Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean. E hoje estou aqui para trazer uma dica para você que é dono do PlayStation 4. E é a dica de como ganhar alguns milésimos de segundos aí, como ganhar algum tempo com o input lag do seu controle. É isso aí, porque todo mundo sabe que quando você aperta o botão aqui no PlayStation 4, tem aí um pouco de input lag. Input lag é o quê? Quer dizer que demora um tempo até que o videogame receba os dados aí pra entender que você apertou o botão, né? Então não é instantâneo esse aperto de botão aqui. Quando você aperta pra direita, não é exatamente instantâneo. Tem um pouco input lag. Aqui no menu a gente não sente tanto, tá? É bem padrão. Mas geralmente dentro dos jogos a gente sente mais. Porque imagina assim, o controle tem que se comunicar com o PlayStation tem que se comunicar com o jogo pra daí o jogo entender e fazer um movimento. Então, em jogos de mais precisão, por exemplo aqui o PES, jogo de futebol, jogo de luta, aqui como tem exemplo também, ou até próprios jogos de corrida, né? Você acaba tendo alguma influência um pouco severa até de vez em quando, principalmente se você estiver jogando online, que acaba te deixando um pouco pior, né? Faz com que o seu tempo de resposta seja pior que o do seu adversário. Então, hoje eu vou ensinar aqui uma dica pra vocês, pra como você deve mudar aí esse esquema, tá? Primeira coisa que você tem que fazer é conectar o cabo do seu PlayStation 4 no controle, tá? Pega lá o cabinho que vem com ele pra carregar, esse cabinho mesmo, e enfia no PlayStation 4, ligou no controle, show de bola. Agora o que você tem que fazer é vir aqui na nossa querida aba de configurações, veio aqui, vai vir aqui em dispositivos, e aqui em dispositivos você vai entrar em controles, tá? Entrou aqui em controles, é a última opção aqui, chama método de comunicação. Você tá vendo? A gente tá aqui, por padrão, vem usar Bluetooth, aí que é o, né, o sistema de comunicação wireless aí que tem no controle do PlayStation 4. Mas se você clicar aqui e colocar aqui usar cabo USB, pronto. E pronto, agora você vai ver que tá vendo que ficou um símbolozinho de USB ali no meu controle. E é pronto, é essa a dica, é isso que você tem que fazer. E isso vai melhorar a comunicação, porque a gente tá hoje em dia já com uma tecnologia muito boa de Bluetooth, de wireless e tal. Mas ainda assim o cabo ainda se mostra ser mais rápido, né? Ele consegue transmitir aí essas informações mais rápido. Então, ao você fazer isso, você vai sentir uma diferença. De novo, não é nada gritante, isso aí é mais pra quem realmente tá sentindo que você tá tendo um delay aí, principalmente quando você tá jogando online, algum jogo de mais precisão, jogo de tiro, jogo de corrida e jogo de futebol, geralmente são os que mais influenciam, né, jogo de luta também. Então, essa é uma solução um pouco básica aí pra você pelo menos dar uma melhorada nesse problema que você acaba tendo, né? Então faça isso. O problema é que você vai ter que jogar com o cabo, né? Aí você vai ter que, se você estiver muito longe do seu console, você vai ter que comprar um cabo maior pra você. Mas é uma solução rápida e indolor. Aí você não vai perceber muita mudança quando você estiver usando, tá? Então é basicamente isso, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado. Dica ultra mega simples, mas que pode ajudar bastante vocês. No mais é isso aí, vou ficando por aqui. Não esqueçam aí de dar aquele joinha maroto pra gente aqui na divulgação desse vídeo, de seguir as nossas redes sociais e também de se inscrever no canal e acompanhar os outros vídeos que a gente faz aqui no canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também...